Moça, tudo bom? Tudo. Deixa eu te fazer uma pergunta. Posso fazer? Pode. Tu acredita no amor de Deus? Acredito. Muito ou pouco? Muito. Muito? Então, pelo amor de Deus, me dá um beijo. Opa. Que belo dia pra uma suruba. Não acha? Sim, toca. Tá doido, ué? Porra, que eu tô pegando fogo, velho. Tem como jogar essa mangueira em mim, não? Jogar o que, pai? A mangueira. Que mangueira? Mangueira, pô. Que mangueira, velho? Que mangueira, pô? Que? Tá entendendo, não? Tô não, velho. Só mangueira, pô. Não, mangueira, não, mangueira, pô. Eu não tô entendendo o que tá falando aí, falando eu de mangueira. Eu tô pegando fogo, pô. Tem como jogar tua mangueira em mim? Mangueira o quê? Meu pau? É. Não, que jogar meu pau em mim, não mole com frango, não, velho.